Olá, aluno, seja bem-vindo. Hoje nós vamos estudar quais são as funções que a agropecuária desempenha no processo de desenvolvimento econômico. Porque nós já vimos o que é desenvolvimento econômico, uma mudança estrutural da economia. Então, a agropecuária será responsável por fornecer alimentos para a população total. Como nós temos um aumento da urbanização, então, esse fator de fornecimento de alimentos torna-se importante. E, por outro lado, é importante que a agropecuária forneça alimentos em uma taxa maior ou igual ao aumento da demanda. Por quê? Porque a microeconomia mostra que, se a demanda aumenta mais do que a oferta, os preços elevam. E se os preços elevam, como os alimentos são um bem salário, você pode puxar o aumento de custo da produção. Então, quanto maior a oferta de alimentos, proporcionalmente à demanda, há uma redução de preço dos alimentos e, com isso, os salários podem aumentar menos e, por conseguinte, teremos uma redução ou um não crescimento elevado dos custos de produção industriais. Outro papel desempenhado pela agropecuária é fornecer capital para a expansão do setor não agrícola. Como isso pode acontecer? Essa transferência pode ser espontânea ou não espontânea. Espontânea quanto produtores do segmento da agropecuária investem em atividades não agropecuárias ou emprestam recursos para esse setor não agrícola. Por outro lado, a transferência pode ser não espontânea quando o governo taxa os produtos da agropecuária e subsidia produtos do setor não agrícola. Então, há uma transferência de capital forçada pelo governo do setor agrícola para o não agrícola. Nós temos o terceiro função: fornecer mão de obra para o crescimento e diversificação das atividades na economia. Esse papel de fornecedor de mão de obra é importante porque, se nós não temos uma política de migração, não há aumento da mão de obra na economia. Se não há aumento da mão de obra, essa mão de obra continua no setor agrícola, não é fornecido mão de obra para o setor não agrícola. E, por conseguinte, isso pode levar ao aumento do custo dos salários. Se a agropecuária libera grande quantitativo de mão de obra, esse quantitativo desloca-se para as atividades não agrícolas. Essa maior oferta de mão de obra, então, leva a uma redução dos salários e uma redução de custos, ou mesmo evita-se que os salários aumentem a uma taxa elevada. Nós temos a quarta função, que está relacionada a fornecer divisas. Nós vimos nos vídeos anteriores o quão importante a agropecuária é para o saldo da balança comercial brasileira. Então, é a agropecuária que permitiu, no ano de 2019, o saldo da balança comercial ser positivo. Então, o saldo da balança comercial positivo permite que ocorra uma compra de insumos e bens de capital necessário para o desenvolvimento de atividades econômicas. Assim, as divisas geradas pela agropecuária permitem que ocorra a importação de insumos e bens de capital, que são necessários ao desenvolvimento das atividades econômicas. A função quinta é constituir-se em mercado consumidor para produtos do setor não agropecuário. Esse mercado consumidor se justifica pelo número de pessoas empregadas na agropecuária, que passam a desejar a consumir produtos do setor não agropecuário, do setor não agrícola. As pessoas passam a desejar TVs em seus lares, celulares, internet, meios de comunicação, acesso à educação, saúde. Então, tudo isso, a mão de obra empregada no setor agrícola passa a demandar bens e serviços do setor não agrícola. E, por fim, fornecer matéria-prima.
Aqui a agropecuária deve fornecer matéria-prima com quantidade e qualidade necessária para as indústrias, sendo que, dependendo do produto agropecuário, essa oferta da matéria-prima até justifica a instalação de uma planta industrial em um determinado local. Por fim, convém destacar que essas funções podem ser conflitantes entre si, na medida em que nós vemos o ponto 3, a liberação de mão de obra pela agropecuária, mas no ponto 5 nós vemos que a mão de obra do setor agropecuário é um importante mercado consumidor. Então, à medida que libera-se mais mão de obra da agropecuária, ou seja, emprega-se menos pessoas na agropecuária porque nós temos um aumento da produtividade do trabalho, isso reduz o mercado consumidor, reduz o potencial de consumo da agropecuária como um todo, de produtos do setor não agropecuário. Mas à medida que a agropecuária se moderniza, nós vemos também, por outro lado, que à medida que nós temos uma modernização do setor agropecuário, nós também temos um aumento da demanda do setor agropecuário por tecnologias e equipamentos modernos, como novos tratores, na agricultura de precisão, por exemplo. Nós vemos, por outro lado, a função 3 ter sua importância reduzida ao longo do tempo para fornecer mão de obra para o setor industrial. Então, ficamos por aqui. Espero que você tenha gostado da aula de hoje. Nós vimos como que a agropecuária pode contribuir para esse desenvolvimento econômico. Até a próxima. Deixe seu like.